Agora a vez Matheus. Como é que o Matheus vai fazer a mágica? Pronto, ele fez a moeda desaparecer. Ah, mas ela não tá entrando, Matheus. Por que ela não tá entrando? Não sei, ela tá do lado de fora, como ela foi pra dentro. É É mágica. mágica. Mágica é assim. Ó, olha a canetinha. Olha a canetinha, quer ver? Olha lá, tem um ímã aqui, ó. Olha que legal, ó. Viu? Deu uma secada, velho. Como ela vai sair? É a mágica. E esse aqui? Verde. Verde? E esse aqui? Esse é de neném. E essa? Cadê ele? De neném. E esse aqui? De bebê. E esse aqui? De bebê. Tudo de bebê? De bebê ou de bebê? Não, de menino grande. De menino grande, é? Mamadeira de menino grande. Eu amo. Você mama, né? Aí pode, né? É um chocalho. É não é também. Não? É de bebê. É. Como com a Walva pra casa? Caminho que tem que fazer. Que bem. Você tá falando aqui dos bichinhos que podem morar em casa ou não? O que, que você pode ter em casa? Leão, onde mora? Leão mora na savana. Na cobra. Cobra mora em vários lugares. Isso. Tatu mora no cerrado. Coelho. Em vários lugares. Coelho pode morar em casa. Circula os bichinhos que você pode ter em casa. Quais você acha que a gente pode ter em casa? Eu tenho cachorro. Então circula aí. A Titi. A Titi. Então circula logo. Qual outro bichinho que você acha que pode ter em casa? Cobra. Credo! Mas pode ter também. Tem gente que tem, né? É? Tem gente que tem cobra de estimação. Mas essa daqui não pode ter. Essa aí morde, é venenosa. Tem cobra venenosa e cobra não venenosa. Então tá. Vamos, tá bom. Tá. Essa ali? Venenosa? Essa é venenosa. Eu quero ela. Então, essa não pode ter. Essa aqui é muito feia. É, essa faz fiura. Ó, para aqui. Mas pro vovô, qual o bichinho que você pode ter em casa? Quais que são? Cachorro. Esse aí pode ter, né? Esse aqui. Leão. Esse é leão, você não pode não. Esse também não. Esse aqui pode. O coelhinho. Esse aqui é o jacaré. O jacaré não pode, né? Esse também pode. Esse aí não tem jeito. Ele vai buraco em casa. Ele vai que a cobra, se não for venenosa, tem gente que tem em casa. Ah, venenosa não. Não. Quem? Cobra tem, mas não dá um bicho. Quem tem gato? Gato não puseram gatinho aí, né? Hã? Não puseram gatinho. Gatinho é primo do leão. Só pra um leãozinho. Leão domesticado. Tem um gatinho pra morar em casa. É. Quem anda mais rápido, você acha? Tartaruga ou leão? Tartaruga. Você acha que a tartaruga ganha do leão? Credo, que tartaruga é essa? Uma tartaruga que é ninja? Ah, é? Essa aqui é a tartaruga pequena. Esse aqui é leão grande. Me grandão. Amigo, a gente vai brincar de esconde-esconde. Então eu escondo? Então tá, manda um beijo aí. Tá bom. Conta. Conta. Só eu vou contar, hein? 1, 2, 3. Ué, eu tô dizendo. Então vai. 1, 2, 10. Vou lá, hein? Só esse menininho. Deixa eu ver.
Tá por aqui. Vou ficar aqui dentro. Não. Aqui também não. Aqui. Deixa eu ver se eu tô aqui. Aqui. Você tava escondido aí, é? Agora sou eu? Então tá, vou esconder. Vai, esconde. Ué, tu não esconde esse contato, é seu. Que jeito! Ah, você me achou! Você vai esconder também? Você vai esconder comigo. Então vamos esconder. É que esconde. Pra onde? Você é mais. De gato. Fecha. Hã? Fecha. Fecha. A cabana. Viu? A cabana, o esconderijo. É forte a luz, né? Ah!